Operação nas primeiras horas da manhã de hoje, lá em Bananeiras, no Brejo Paraibano. A Polícia Civil prendeu 3 suspeitos de furto, receptação e tortura. Também foram cumpridos 8 mandados de busca e apreensão. De acordo com a polícia, os 8 indiciados, além de terem participação em crimes patrimoniais, também torturaram um homem que foi apontado como comparsa dos suspeitos. Olha as imagens aí. Lá na nossa querida Bananeiras, no Brejo Paraibano. Friozinho tá fazendo lá uma hora dessa, né? Um abraço para vocês em Bananeiras e a polícia trabalhando em qualquer lugar do nosso estado.